Agora eu entendo o funcionamento do jogo. Por que Player Select? Peraí, por que Player Select? Por que Player Select? Eu apertei continue porque foi pra Player Select. O que raio sou isso? Oh! Por que eu apertei Start e isso começou um novo jogo? Quer saber? Eu não entendo o que houve ali, mas quer saber? Tanto faz. Quem é fraco contra fogo? Bom, Frostwowers provavelmente, então tudo bem, vamos para a base de neve. A gente foi no meio, vamos para o meio novamente, e eu espero que este meio seja um meio mais tranquilo. Mas sem afirmação. É impressão minha, a resolução é meio baixa comparado como era no PlayStation 1. Quer saber? Ou simplesmente tenho isso como arma básica aqui. A minha arma se transformou. Bom, não estava preparado para isso, mas quer saber? Eu estou feliz com isso. Eu pensei que, sei lá, o que fosse alterada seria a minha segunda arma ali, mas não. Ah, eu acho que ali embaixo é morte. Nessa mente estava meio difícil distinguir se era ou não era, mas tudo bem. Mas eu tô realmente satisfeito com essa arma aqui. Eu acho que ela é boa, bem melhor do que a gente estava utilizando antes. Mas eu tenho que, sei lá, ser um pouquinho mais inteligente com meus... Olha só pra aquele inimigo. Olha só pra ele, simplesmente dando joinha. Eu nunca reparei que esses inimigos davam joinha, mas... Oh, peraí. Irmão? Esse? Ok. Deixe-me guiá-lo. Isso me preocupa. Ok, isso é a área 2. O que é isso? Oh, isso... Isso é horrível? É o que isso aqui é. Oh, não! Qual é isso? Precisava de continues. Oh, eu peguei aquilo! Ah, oh, era uma vida. Tem algo ali em cima. Eu não sei como coletar, mas... isso... Isso é péssimo? Isso aqui? Isso aqui é o que eu chamo de péssimo. Oh, ok. Ainda bem que aquela primeira parte foi realmente simples. Como raios eu chego ali em cima? Peraí! Isso não faz sentido. Isso não faz sentido para mim. E eu estou super preocupado. Ok, fazer um salto ali simplesmente te mata. Então, game over. Olha! Olha! Quer saber? Tudo bem, eu vou simplesmente aceitar isso aqui. Mas eu vou aceitar isso aqui da mesma maneira que, sei lá... Da mesma maneira que eu comeria uma comida contrariado depois de errar a receita e o resultado ter ficado ruim. Isso é o meu nível de aceitação aqui e eu acho que isso está claro. Ok. Eu pensei que chegar perto daquele inimigo seria a melhor ideia, mas eu tô começando a achar que não. Ok. Meu, ali eu não sei como... Quer saber? Tanto faz. Tome essa, tome essa. Bluh! Yeah, eu não sei. Eu não sei como atingir... Uau, então a gente já chegou aqui. Isso foi curto. Isso foi extremamente curto. Extremamente curto e extremamente simples. Mas vamos lá. Grande saltão. Agora a gente cai. Saltão. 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 Ok. Saltão de novo. Não era pra eu ter saltado ali. Era uma armadilha o tempo inteiro. E algo me diz que eu não vou conseguir pegar o coração desse lugar. Algo me diz que isso vai acontecer. Ok, eu pulei. Eu sinto muito o videogame, eu pulei. Ok. Vamos tentar de novo. Ok, quer saber? Tudo bem. Peraí, ele está nos guiando, pra falar a verdade. Foi exatamente o que foi dito. Mas, sei lá, isso não vai... fazer eu errar segredos e etc. Eu acho que sim. Quer saber, o jeito que esse design está sendo feito é tão esquisito que... Ok, eu vou simplesmente seguir o guia e pronto. Ok, quer saber, em termos de simplesmente chegar no final, é tudo bem. Mas eu sinto que, sei lá,
e corações, etc. Ah, eu não sei. E eu não tenho sub-tanks, porque eu utilizei... Oh, não! Ter utilizado aquilo contra o Magma Dragon provavelmente foi uma péssima ideia. E eu não estou feliz com isso. Simplesmente é algo permanente que você não pode recuperar. Pera aí. Exceto que eu só tenho um pá ali indicando que sim, eu poderia recuperar. Ok, que raios é isso? Eu não posso destruir isso? Pera aí. O que tá acontecendo aqui? Ok, eu não posso destruir isso. Eu não posso jogar uma bomba. Então tenho que voltar atrás? Oh! De fato eu tinha que voltar atrás. Mas, eu vou ficar sem o coração se eu persistir neste caminho aqui, provavelmente, na verdade. Quer saber? Eu acho que isso aqui é um jogo que é feito para você errar de diversas maneiras. E não é um jogo que, sei lá, você poderia simplesmente coletar tudo de primeira. Então eu vou simplesmente seguir aqui na raça sem aquele coração, por mais doloroso que isso seja. Eu não sei qual é a arma que seria necessária para destruir aquilo a propósito, mas tudo bem. Vamos tratar isso como se fosse... Meu, é sacanagem que você não pode retornar em fases. Quer dizer, eu não sei se você pode ou não pode retornar em fases, mas essa é a impressão que eu tenho. E eu vou simplesmente tratar tal impressão como verdade aqui. Ok, muita calma nessa hora. Ah, coração, como eu queria te coletar. Peraí. Não, eu tô sendo um jumento aqui. Ok. Eu sei qual foi o meu erro, então simplesmente destrua-me, videogame. Deixa eu retornar aqui até o início e vamos fazer tudo direitinho dessa vez. Ok, parece que tem um caminho ali embaixo, mas ele tá esquisito. Jogar aqui quando você não tem entendimento completo das mecânicas é algo que dá resultados... fascinantes. Ok, peraí. Não! Não quero morrer. Ok. Basicamente, eu quero fazer algo assim. Não, mas pera... Oh! Ok! Eu sei o que fazer agora. Meu, que sorte, eu consegui uma vida extra, isso... Bom, foi uma sorte, eu já expressei minha surpresa suficientemente ali. Eu acredito que o Frost Warriors vai ser tranquilo de se enfrentar. Eu espero que isso se reflita como sendo verdade. Ok. Já acaba contigo, maravilha. E agora, simplesmente destruo ali, destruo aqui, mas eu não posso seguir em frente. Ok, isso... exige um pouquinho mais de discernimento. Pra falar a verdade, não. Ok, salta e ataca. Salta, ataca e cai fora. Ok, isso aqui era realmente simples pra falar a verdade. Exceto que eu preciso saltar dessa maneira e... eu não entendo pra falar a verdade. Ok, eu derrubei. Oh, só tenho que voltar ali porque eu derrubei aquilo. Ok, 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 isso eu compreendo. Ok, como raios eu volto ali pra cima? Isto é algo possível. Oh, olha só esse sub-tank. Não dá pra eu voltar ali pra cima. Ei, espera. Espera aí. Eu sinto que eu fui tapeado. Oh, qual é? Tão perto. Mas tão longe, eu preciso daquele coração. Aquele coração é a coisa mais importante de se obter ali. Ok, pode
pode me dar uns tapas ali enquanto eu examino cuidadosamente como resolver isso aqui. Eu preciso daquele coração, eu preciso daquele sub-tank, eu preciso de muitas coisas aqui. Ok, acaba contigo, acaba contigo. Dá um salto aqui, ok, acaba com todo mundo tranquilamente. Ok, agora deixa eu examinar. Meu, parece que dá pra você destruir algo ali no meio, mas não. Ok. Agora, se eu cair aqui... eu acho que eu tenho que utilizar... gelo. Olha, eu absolutamente tenho. Significa... peraí. Isso... basicamente algo assim, exceto que isso não é suficiente. E mesmo se eu subisse ali no topo, não ia ter como eu voltar. Ok, o que é isso? O que é isso? Eu sinto que eu estou com uma parte importante da equação faltando aqui. Eu não entendo qual é. Eu só sei que é. Será que dá pra eu simplesmente... hã? Destruir um lado? Isso é um benefício? Parece que não. Eu sinceramente não sei o que fazer. Eu estou frustrado. Eu não tenho como subir. Será que tem algo secreto aqui que eu possa fazer que... não. Eu estou apertando diversos botões. Não tem nada secreto que aconteceu ali. Então, ok. Eu vou simplesmente terei que seguir sem o coração aqui por falta de conhecimento. Peraí. Ah, o meu sub-tank permaneceu coletado. Que coisa simpática. Isso é estranho. Muito, muito estranho. Ok, se eu seguir nessa direção... ok, eu pensei que, sei lá, talvez eu ativasse alguma coisa que permitisse que eu retornasse, mas não. Ok, vamos lá. Sai fora você e você também. O alcance disso aqui é realmente melhor do que parece, de uma maneira bem surpreendente. Ok, que tal eu não morrer aqui, porque eu tô próximo... de acabar morrendo, isso não seria legal. Ok, tome essa, então tome fogo. E é o fogo mais poderoso. Ok, então míssil cai na minha cabeça. Ok. Eu sinto que de alguma maneira a minha granada... de alguma maneira a minha granada. Ok. Eu acho que eu entendo o que eu devo fazer. Isso aqui é um tutorial, de alguma maneira. Eu jogo a granada a partir daqui. Ela não quica. Ela vai, só que bem pouco. E não tem como eu atirar o suficiente. Meu, eu não sei. Eu realmente não sei. Eu tinha algumas teorias, mas elas se esgotaram. Por alguns instantes, minha esperança foi recuperada, então completamente destruída. Mas tudo bem. Paciência é simplesmente a realidade do negócio. Depois vou ver se... quer saber, pra falar a verdade, se eu procurar no YouTube, eu provavelmente não vou nem achar resultados suficientes para ilustrar o que eu devo fazer, na verdade. Eu não sei. Isso aqui tá parecendo também um jogo que você tem que jogar diversas vezes com diversos caminhos possíveis que você pode tomar. Tipo, algo me diz que a gente não vai derrotar todos os Mavericks. Vai ser simplesmente, sei lá, umas duas ou três fases
aí depois Rapid Force, aí depois fim do jogo. Ok, buraco. Qual é? Isso não é justo. Olha, algo que eu sempre vou admirar nesse jogo, independentemente de qualquer coisa, é simplesmente o fato disso aqui ser verdadeiramente... Ok, eu cometi um erro terrível. Ok, não foi tão ruim assim. Tipo um fangame de Mega Man X32-bit. Quantos desses existem? Honestamente, acredito que só esse. O que é meio triste, mas é verdade. Ok, agora eu tenho que aprender como enfrentar Frost Warriors. Oh não, isso tem cara de problema. Mas, yeah, a rata apareceu. Oh não! Not Berry Ass! Eu nem tinha reparado que ele estava congelado ali atrás. Tipo, eu tinha reparado, eu tava pensando, ah, isso parece com aquele inimigo. E era o tempo todo. Ok, vamos ver. Luta contra... Oh, quer saber? Isso tá funcionando. Isso tá funcionando razoavelmente bem. Ok, ele faz o roar dele ali, mas... eu acho que eu vou precisar do meu sub-tank aqui, não importa o quê. Não tenho vida nenhuma. Vamos em frente. Vamos ver o que eu posso ou não posso fazer. Em primeiro lugar, spamear. Isso é importante. Você simplesmente não tem agilidade suficiente aqui. Isso me preocupa. Ok. A quantidade de dano que eu já sofri ali. Tipo, impressão minha. Ok, quer saber? Eu preciso de você. E pra falar a verdade, eu ia perder aquilo de qualquer maneira. Se não fosse esse o caso, então tudo bem. Ok, beleza. Tá indo bem. Ok, agora ele tá usando esse ataque. Ok, isso é diferente. Isso é extremamente diferente. O propósito é quadros... Aqueles eram quadros de invencibilidade no meu pulo duplo. Eu acho. Oh. Ok. Não! Ele ataca 5 vezes. Bom, estamos aqui de volta. Eu certamente teria algo a dizer. Ok, eu tenho que chegar perto dele. Isso é a primeira coisa que eu devo fazer. A propósito, eu tive que voltar para pegar o meu sub-tank, senão não teria dado certo. Isso foi meio que vergonhoso. Ok, chegue perto de Frostwall. Ok, é justo. Completamente justo. Pode escrever. Ok, sai spameando. Oh, meu, o spam é uma boa ideia, mas não é perfeito. Oh, ele me atingiu ali. Ok, minhas chances foram diminuídas. Ok, eu não compreendo exatamente o que fazer ali. Ok, tudo bem. Tudo bem, respira. Quer saber? Eu acho que... Eu tenho que evitar dano de contato ao máximo, mas eu não sei como realmente fazer isso. Depende se ele vai pular... Ou se ele vai simplesmente esfregar a cara no chão e... Honestamente, não tem como realmente você adivinhar o que é um problema. Yeah, tipo, vocês viram ali? Impossível adivinhar. Ok. Oh, ok. Se ele faz... Pá, somente uma vez... Ok. Um, dois. E ele salta. Ok. Eu entendo. Eu agora entendo. Ok. Quadro de invencibilidade. Ok, ali ele fez somente uma vez. Tá, eu entendo agora o que fazer. Eu entendo. Isso é telegrafado. Ok, eu tinha uma chance de ter derrotado ele ali, só que... Meio que se foi. Isso é difícil. Tão difícil quanto a primeira luta. Tipo, mesmo tendo essa fraqueza, o resultado acaba sendo menos que ideal. Ok. Dois socos. E agora, ok. Imediatamente, uma bomba. Ok, ele sempre abre com isso. Droga. Ok, de novo. Ah, isso foi pior do que a outra vez. Eu vou ter que retornar novamente. Ok, peraí. Ele bateu uma vez. Duas vezes, ele vai soltar. Peraí. Tá indo bem. Ok, duas batidas. Droga, ele saltou em cima de mim. Impressão minha, o dano que
você pode levar acaba sendo variável de algumas maneiras. Ok? Porque, yeah, eu tenho essa impressão. Ok, de novo com isso. Ok. E você já era. Ah, isso passou perto demais. Isso foi realmente desconfortável. Mas foi um sucesso no fim das contas. Ok, me pergunto o que, que eu vou conseguir agora. Simplesmente minha arma vai ser completamente trocada e substituída? Frost Tower! Eu acho que sim. Eu acho que é isso que vai acontecer aqui. Ok, agora nós estamos aqui. Oh, peraí, essa fase foi... Peraí, o quê? Storm Owl? Por que não tinha nada ali? Isso foi esquisito. Isso foi esquisito. Ok, vamos dar uma olhada aqui na fase... Oh, e nós começamos... Peraí, o quê? Ainda tem justiça em seu coração? Peraí, o quê? Isso aqui é simplesmente uma luta contra ele? Ok, e... Oh, a bomba foi alterada. Ok, ok, isso é interessante. É, isso aqui... Peraí, Jet Stingray? Uou! Então isso aqui é simplesmente... Pode ser duas fases diferentes aleatoriamente? Ou se você fracassa, você vai pra fase do Jet Stingray não importa o quê? Oh, eu estou realmente confuso com isso, mas pelo menos eu tenho duas vidas e isso é legal. Bom, Frost Tower é a fraqueza do Jet Stingray, então... Ok, vamos em frente. Isso aqui parece provavelmente uma fase de dor e sofrimento, mas eu vou fazer uma gênera tentativa aqui. Quer saber? Oh! Eu posso simplesmente comandar isso aqui. Oh, yeah! Deixa pra lá! Isso aqui não é uma fase de dor e sofrimento. Isso aqui é uma fase de hype, shmup. Finalmente, eu tenho algo que se controla bem e não um robô que se controla como se tivesse com ferro enfiado por detrás. Um pouquinho de agilidade. Eu só queria um pouquinho... de agilidade. Ei, olha! É o Jet Stingray. Ele está aqui. Seria legal se o dano que eu estou causando contra ele se traduzisse. Ok. Tem coisa demais aqui na tela. Isso está com esse coração! Yeah! A propósito. Ok, consegui um coração. Isso foi tremendo. Especialmente depois de eu ter perdido aquele outro coração. Estou curioso para ver o que acontece depois de eu terminar qualquer uma dessas fases. Ok, meu, isso... Isso é um sério problema. Essa fase, agora, esse segmento... Peraí. Ok, eu pensei que eu estivesse explodindo, mas não. Ok, nós chegamos na área 3, que vai ser a parte verdadeira da fase. E é simplesmente, ok, completamente comum. Eu preciso de um sub-tank. Eu preciso de um sub-tank. Eu absolutamente preciso de um sub-tank. Isso... é a realidade. Ok, eu meio que queria cair ali na água, porque isso parece algo produtivo, mas eu não vou fazer tal coisa. Porque eu não sei qual será o resultado. A propósito, deixa eu testar a bomba. Oh, quer saber? Isso é uma bomba bem legal. Ah, qual é? Levando pra cá. Sério? Quer saber? Tudo bem. Recuperação de vida. Tudo que eu queria. Ok. Salto duplo, extremamente desconfortável. Eu vou permanecer aqui na água um pouquinho. Oh, peraí! Isso... Yeah, tem um caminho de água aqui. Oh, sabendo que existe um caminho debaixo d'água, eu vou seguir por ele. Felizmente, eu não preciso respirar, sendo um robô. Ok. Isso parece uma péssima ideia, o que eu estou fazendo, mas eu persistirei. Ok. Sub-tank no fim disso tudo. Ok, isso pode não ser um sub-tank,
Mas é legal, sem dúvida alguma. Ok. Yeah. Bom, o caminho ali da água não era tão produtivo quanto parecia. Meu, estava preparado para conseguir um subtank. Um subtank que eu mereço. Que, honestamente, não é nem um subtank, é simplesmente um e-tank normal, mas tudo bem. Pera aí, aquele era um outro Not Beret, que simplesmente fugiu depois de eu ter atingido ele. Tá, tá, tá. Será isso o outro Not Beret jogável? Eu acho que sim. Eu acho que existe uma chance razoável daquele ser Not Beret 2. O Not Beret alternativo. O Not Not Beret. ok, eu vou continuar aqui no alto. Vamos avaliar o que acontece aqui. Ok. Simplesmente recuperação de vida ali. Naturalmente, isso significa que eu devo descer e continuar explorando. Porque existe... Ah! Yeah, Not Beret, fugiu novamente. Peraí, aquilo é morte? Não. Eu sei que isso aqui não é morte, portanto... Se isso não é morte... Subtank! Haha! Suspeitei desde o princípio e fui recompensado pela minha curiosidade. Ok, beleza. Agora eu só preciso recuperar minha vida de alguma maneira e tudo vai ficar joinha. Bom, provavelmente eu não consegui derrotar o Jet Stingray nessa tentativa aqui, mas... Yeah. Eu posso tentar. Ok, eu acho que eu não vou conseguir travar ele num ciclo de... Yeah! Yeah! Como sempre. Mas tudo bem. Ok. Deixa eu ver. Ok, atira a bomba. Yeah, isso foi bastante dano. Ok. Uou! Ok, pera aí, eu tenho que destruir aquilo. E ele faz yeah. Ok, agora você vai fazer yeah. Uou! Isso foi um yeah! Muito rápido. Ok, atacando ele aqui. Ele começa a fazer isso. Ok, tome essa. Ok, ele tava meio imune esse tempo todo. Ok, esse ataque não é muito impressionante. Você não parece muito impressionante, senhor Jet Stingray. Ok, de novo com isso. Eu acho que eu literalmente nunca vi esse ataque sendo utilizado no Mega Man X4. Isso aqui é algo novo? Eu acho que isso aqui é algo novo. Eu não tenho como afirmar se é algo novo ou não, mas... tudo bem. Ok. A fraqueza dele tá fazendo bastante dano e talvez eu consiga manter o meu subtank. Manter o meu subtank aqui seria algo tremendo para o futuro. Ok, vamos lá. Ataque, ataque. Oh, ele recebeu menos dano ali. Não, eu errei! Não, e ele fez... Yeah! Ok. Eu acho que a ideia é ficar... Oh, yeah! Eu sabia que você ia... Yeah! Aham. Sabia que você ia... Yeah! Ok, agora eu tenho que simplesmente atacar ele aqui. Yeah! Ok, ele tá simplesmente no ciclo de yeah. Ok, agora ele tá parado aqui. E ele vai simplesmente... Yeah, utilizar isso aqui. Oh! Isso funciona de uma maneira realmente esquisita. Eu posso atacá-lo enquanto isso. Ok, ele termina isso com um yeah. Eu entendo. Ok. Vamos lá, isso aqui é quase um sucesso. Ei, isso foi um sucesso! Uau, eu nem precisei utilizar um subtank. Jet Stingray é fácil. Eu encontrei um chefe fácil aqui e isso me deixa feliz. Eu acho que até posso encontrar uma maneira de derrotar razoavelmente o Magma Dragoon, mas isso exigiria mais treinamento. Ok, Renkaku! Vamos ver... Oh, pra falar a verdade, a gente não pode ver aqui. Peraí, imediatamente Spaceport Parte 1. Ok, isso significa que o jogo está prestes a terminar. Isso me deixa realmente nervoso, sem dúvida alguma. Mas eu vou encerrar por aqui.